Olha, Crim. Olha, Crim. Ô! Oh. Qual é, Vagnão? E aí? Conseguiu? Tá na mão, hein? Porra é essa, velho? Maconha. Maconha? Ué, maconha. Tu não pediu erva, mano? Mano, eu pedi erva de cozinha, rapaz. Maconha? O que tá escrito aqui, ó? Vê o bilhete aí. Nossa, aqui, porra. Deu o bilhete aí, pô. Vou ler, pô. Vou ler. Erva. Tomilho, salsinha, manjericão, salve. Tá escrito maconha? Foi mal. Pô, tomilho, salsinha, manjericão, salve. Eu preciso disso pra amanhã, pô. Tem um jantar sábado que eu vou fazer pros caras de noite aqui. Sábado à noite? É. Porra, Alecrim. Sábado à noite eu não tô na escala, porra. Não tem problema não. Isso é para uma quentinha pra você. Aí. Ponta firme, mano. Aí, ó. Amanhã eu apareço com essas paradas, certo? É nóis. Certo? Certo, mano. É nóis, se cuide. Valeu. Ô, Vagnão! Chega aí. Qual que é? Quanto é essa porra? 50 paus.